Polícia Trânsito detém cidadão na Insanulo Recém Ida, nebela Iha Carta Condução. Passa revista conjunta entre Polícia Trânsito Nacional no município Dili e a quinta semana ne, e a área Caicoli. Passa revista ne lidera o seu comandante Polícia Departamento Nacional Trânsito no Segurança Rodoviária Timor-Leste, Superintendente Sefi João dos Reis Belo, no comandante Trânsito município Dili, Inspetor Domingos Sarmento. E a passa revista ne, Polícia detém cidadão na insano resingida, tambala e a carta condução. Cidadão Sirnemos, autoridade de segurança detém, onde cumpre horas e tonuras em rua, molok submete para primeiro interrogatório. Também estou em detenção na suspeito Sirnemos, mas sem carta condução. Nene, a sanur resingida, mas está detenção. Horas de dadao que é selo, lá o processo. Cumpre 72 horas, também sem carta de condução, nem crime, né? Contra o Código Penal 207. Também não está detenido em Sanur Sinida. E intenção, mas né? Está prevendo ou ba movimento e logo um bote final, né? E depois, ita, agora, ita, ou ano ainda, mas né? Se trânsito seguro. Comunidade de Siramos é tão protegida, é tão proteção. Comandante Polícia, Departamento Nacional Trânsito no Segurança Rodoviária Timor-Leste, Superintendente Sefi João dos Reis Belo Hateten, passa revista ne, halau relaciona o lorong finado, nebe se celebra e a semana ne, atunune, hodi prevene acidente tráfego. São ba celebração lorong finado nebe mak tempo besigradauk, operação nida ne, atu assegura movimento segurança rodoviária, né? É muito lauho seguro, lá é impedimento ruma, lá é boa ruma que bele, famoso perigo vai a seluk, tamanema, Polícia de Trânsito Nacional ou Trânsito Distrito Dili, a operação conjunta, buca, é uma serena vai a lá é documentos, para o Sira lá é carta condução, para o carro condição lá no, e daí é para a prevenção vá. Lihusi pasar revista ne, polícia prende motorizada kuaze neng nulu, tambala lori dokumentu, no balong dokumentu mate. Evidensia sirne asegura ona iha kaikoli, banghira nain bas selu multa, hafoin fotifali sirne motorizada. Napoleon Xavier, Eliugayo, ZMN.